precisa desapegar. Já conhece Laura Desapegue RS? Se não conhece, tem que prestar atenção nessa matéria. Laura, a gente fala toda semana, não é? Mas não custa repetir. Vamos falar o que é o Laura Desapegue RS? Tá, Laura Desapegue RS é um trabalho que eu faço, eu e minha equipe, que a gente entra dentro de uma residência ou de um negócio e a gente vende tudo que tem dentro, cara. Mas tudo. Tudo. Não precisa ser coisa de super valor. Pode ser uma casa normal, não é? Porque as pessoas às vezes imaginam que tem que ser uma casa que tenha muitas coisas antigas, muitas coisas com valores altos. Uhum. Não é um apartamento normal. Normal. Tudo que alguém possa gostar ou usar, a gente vende. Não precisa, pode ter antiguidade, pode ter coisas modernas, pode, enfim, tudo, Carmen. Desde um sofá, uma poltrona, um tapete, um cinzeiro, um quadro, um vaso, uma cama, um roupeiro, roupas, tudo que tem dentro dos lençóis. Não, e como a gente diz, é ótimo para quem vende, porque tu tem coisas que tu tem que te desfazer igual. E ótimo para quem compra, porque tu compra por um preço muito bom, não é? E coisas muito boas, né, Carmen? Muito boas. É. Como é que funciona o trabalho de vocês? Tá, o nosso trabalho é assim, a pessoa entra em contato conosco, a gente vai até o local, faz uma avaliação de tudo que tem dentro. Tá, isso não tem custo nenhum. Não tem custo a avaliação. E depois, como é que é o nosso trabalho? A gente entra no local, organiza tudo, coloca preço, divulga, faz a venda. E é tudo conosco, tudo a responsabilidade. Então a pessoa não se preocupa com nada. A partir do momento que ela fecha com vocês, ela não se preocupa com nada. Não, não se preocupa com nada. É tudo por nossa conta. E o melhor, gente, você só vai pagar o que for vendido. Porque é um percentual em cima daquilo que é vendido. Então, todo mundo sai ganhando, não é, Laura? Isso, gente. Tu não vai pagar, se não vender, não pagou. Isso mesmo. Não é? A gente ganha um percentual sobre as vendas. E vocês atendem Porto Alegre e todo o Rio Grande do Sul. Porto Alegre e todo o Rio Grande do Sul, isso mesmo. E como é que funciona para as cidades do interior para fazer essa avaliação? Bom, a pessoa entra em contato conosco, a gente vai solicitar fotos, né? Que a pessoa claro, possa mandar fotos. Para não precisar. E daí a gente agenda uma visita e vai lá. Tá, mas daí, nesse caso, teria custo? Também não tem custos. De combustível, nada? Nada. Nada. Nesse primeiro momento. Só na hora da venda, gente. Isso. Tem coisa melhor. E quando é, como é que quais são os casos mais comuns da pessoa querer se desapegar? Bom, a gente tem feito muitas casas de pessoas que estão indo embora do Brasil. Que hoje está muito comum. Né? Vão, e a gente vende tudo que tem na casa. A gente tem feito também vendas, às vezes, quando falece alguém da família, e daí fica, a família não sabe o que fazer com aquele que tem dentro, né? A gente entra dentro. E é muito doído, não é? Muito doído, então isso também acontece. E também, muitas vezes, a pessoa, uma família que morava numa casa grande, e vai para um lugar menor, para um apartamento menor, e a casa fica cheia também. A gente vai lá e faz tem melhor, gente. Então, ó, liga já para a Laura Desapegue RS. Conhece alguém que precisa desapegar? Liga para a Laura, passa o telefone da Laura, que a Laura vai, atende você, faz uma visita sem custo nenhum. E você só vai pagar se vender, não tem melhor, né? Semana que vem temos mais, né, Laura? Isso.